Olá, bom dia. Que Deus abençoe a sua vida. Que Deus abençoe a sua casa e toda a sua família. Eu me chamo Vanessa Santos e hoje Deus tem uma palavra para você. Você não está só. Deus é contigo e Ele tomou o controle da tua situação. Agora quem está lutando não é você, mas o Senhor está na frente da batalha. Você não precisa duvidar, porque Deus está lutando por você. Pois quando você buscou o Senhor de todo o seu coração e entregou as suas preocupações em suas mãos, Deus tomou sobre si o teu fardo e agora é Ele que está na frente de tudo. A partir de agora, descanse em Deus, porque Ele está lutando por você. Então confie, amada, e descanse em Deus. E escreva aqui nos comentários os seus pedidos de oração, que nós vamos orar por você. E curta e compartilhe este vídeo, para que essa palavra possa chegar mais longe e abençoar mais pessoas. E profetize com toda a fé essa frase, para Deus agir na sua vida. Eu recebo a minha vitória, em nome de Jesus. Agora acalme o seu coração, que nós vamos falar com Deus. Senhor, nosso Deus e nosso amado Pai, em nome do Teu Filho Jesus, nós estamos aqui para Te agradecer por tudo que tem feito por nós. Somos gratos, Pai, pela Tua misericórdia, pelo Teu carinho e por todo o cuidado com que tem conduzido as nossas vidas. Obrigada, Pai querido, pela paciência com que nos ensina. Obrigada, Senhor, pela chance que nos concede todo dia. E muito obrigada, meu Pai, por nos amar tanto assim. Agradecemos, Senhor, por todos os Teus livramentos, de assaltos, acidentes, balas perdidas, de toda investida do mal e de todo levante do inimigo. Pedimos perdão a Ti, Senhor, pelas nossas fraquezas, pelos nossos defeitos e pecados, e por todas as vezes que negamos a Tua cruz. Entregamos a Ti, meu Deus, a nossa vida e a vida de toda a nossa família, e Te oferecemos o nosso louvor e a nossa adoração. Fortaleça-nos, Pai querido, com Teu Espírito Santo e nos abençoa com Teu amor. Seja a luz que ilumina os nossos caminhos. Seja a nossa fonte de águas vivas e cristalinas. Seja a nossa fortaleza e o nosso escudo protetor. E seja o nosso Deus e o nosso amado Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino. Seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo o mal. Porque Teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos atravessar todos os obstáculos do caminho e vencer, através da força do Teu Espírito Santo em nós. Pois a luta é grande, Senhor, e somente com a Tua ajuda
e que nós vamos conseguir. Derrama, Pai, a Tua graça sobre nós e nos preenche com a Tua fartura e abundância. Transborda os nossos celeiros com a Tua provisão e coloca o Teu pão sobre a mesa. Derrama em nossa vida, Pai, a Tua prosperidade. Abra todas as portas com a Tua luz e tira todas as trevas do nosso caminho. Reconstrói, Senhor, os casamentos que estão se acabando. Traga o Teu renovo e restitui tudo que o inimigo levou. Coloca a Tua força, Senhor, sobre esse chefe de família, para que ele possa sustentar o seu lar. Concede um emprego e uma boa renda para ele prover a sua casa e pagar todas as suas contas. Traga o Teu crescimento, meu Pai, em todas as áreas da nossa vida. Traga o sucesso profissional e financeiro. Realinhe os nossos planos com os Teus e nos abençoa de todas as formas. Porque o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque Tu estás comigo. A Tua vara e o Teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está no livro de Salmos, no Salmo 144, versículo 1, e diz assim: Bendito seja o Senhor, a minha rocha, que treina as minhas mãos para a guerra e os meus dedos para a batalha. Pai, em nome de Jesus, nós desejamos ser treinados por Ti para enfrentarmos com fé todas as lutas e provações e vencermos as batalhas. Ensina-nos, Pai querido, a usar as Tuas armas de poder para ultrapassarmos todas as dificuldades e obstáculos do caminho. Defenda-nos dos inimigos com a Tua espada da justiça e derrube esse gigante, Senhor, com a nossa fé. Fortaleça a nossa confiança em Ti, meu Pai, para não fraquejarmos diante das provações e não voltarmos para trás. Coloca a Tua unção de poder sobre nós. Derrama o Teu Espírito Santo em nossas vidas e destrói tudo aquilo que não provém de Ti. Porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia.
1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai, nós clamamos a Ti, em nome de Jesus, para que todas as Tuas promessas se cumpram em nós. Sabemos que o Senhor conhece todas as coisas e que a Tua vontade é sempre boa, perfeita e agradável. E antes mesmo de nascermos, o Senhor já tinha um plano definido para nós, para que a Tua obra fosse realizada aqui na terra. Só o Senhor é que sabe o que é melhor para nós. Por isso nós entregamos as nossas vidas a Ti e confiamos de que vai nos entregar a nossa desejada vitória. Derrama então, Senhor, o Teu Espírito Santo sobre nós e nos permita sermos merecedores de toda a Tua glória. Agradecemos a Ti, Pai querido, de todo o nosso coração. E em nome de Jesus nós oramos. Amém. Que a luz do Senhor brilhe forte em nossos caminhos e que os Teus olhos não se desviem de nós. Glorificado seja o Deus Todo-Poderoso, que vive e que reina entre nós. Amanhã estaremos aqui, se esta for a vontade do Pai. Que Deus te abençoe.